Olá, tudo bem com você? Seja muito bem-vindo! Nesse vídeo eu separei os 10 melhores alimentos para aumentar a sua imunidade. A gente tem se preocupado cada vez mais, né, em cuidar desse sistema do nosso corpo que é tão importante. Então eu separei esses 10 melhores alimentos, eu vou te contar quais são eles e por que você deveria incluí-los no seu dia a dia. Mas antes, eu quero te convidar para se inscrever no nosso canal. A gente tem muitos vídeos sobre alimentação, sobre saúde. Tenho certeza que você vai adorar. E também, aperte no botãozinho que é um sininho logo do lado do inscrever-se para que você não perca nenhuma notificação de vídeo novo por aqui. O nosso sistema imune é um sistema super delicado que funciona de uma forma tão perfeita com células que são muito especializadas. Quando a gente entra em contato com algum micro-organismo, algum patógeno, né, ou até mesmo alguma substância que não deveria estar dentro do corpo, o nosso sistema imune ele é ativado, é sinalizado para que essas células venham e consigam combater essa substância, né, esse micro-organismo que não deveria estar ali. Essas células, como são muito especializadas, né, e é um sistema realmente muito complexo, ele precisa de um certo equilíbrio do nosso organismo para que ele funcione da forma mais perfeita possível. Esses 10 alimentos que eu separei para você, eles vão te ajudar a potencializar ainda mais tudo isso. E como você deve imaginar, todos os dias a gente é exposto a esse tipo de substância, a esse tipo de micro-organismos, né? Seja pelo ar que a gente está respirando, né, com poluição e tudo mais, e até mesmo pela nossa alimentação. Então é muito importante que a gente mantenha o nosso corpo, nossa saúde em perfeito estado para que a gente consiga, né, ter essa defesa na melhor forma possível. O primeiro alimento que eu separei para você hoje é o alho. Quem não gosta de uma boa comidinha temperada com alho, né? Ele tem uma substância dentro dele que se chama alicina. É um composto que a gente chama de sulfurado. E essa substância, quando tá lá dentro do nosso organismo, tem uma ação de combate a bactérias. Então, quando a gente tem, né, essa substância circulando ali pelo nosso organismo, a gente tem uma defesa um pouco melhorada contra essas bactérias. Então, é importante a gente ter essa rotina aí de consumir o alho, né, colocar na nossa alimentação diária, que, além de tudo, vai ajudar o teu corpo a se defender, né, contra essas bactérias que podem, né, porventura, entrar ali em contato com o seu corpo. E como eu falei, uma das formas mais conhecidas de consumir o alho é realmente como um tempero, mas eu vou te dar uma dica de você fazer um chá de alho. Então você vai pegar o dentinho ali inteiro e vai ferver junto com a água. E para ficar um pouquinho mais palatável, né, não ficar aquele gosto tão forte do alho, você pode misturar com alguns outros ingredientes, como um pauzinho de canela, pode colocar a casca de limão e até mesmo da laranja. Fica bem saboroso e você vai ter esse complexo aí que vai ajudar a sua imunidade a ficar ainda melhor. O segundo alimento que eu trouxe para você é o gengibre. Ele tem uma propriedade muito legal de ser anti-inflamatório. Então vai ajudar o teu corpo a se defender, né, quando a gente entra em contato com esses micro-organismos. A gente tem ele tanto na forma em pó, quanto na forma que é mais in natura, que é a forma em raiz. Quando você utiliza o gengibre in natura, você pode usar em rodelinhas, você consegue fazer um chá. E você também vai ferver isso junto com a água, né? Então você pega essa rodelinha de gengibre e ferve junto com a água. E aí sim a gente consegue extrair todos esses benefícios que tem ali dentro do gengibre. O terceiro alimento, na verdade, é um grupo, que são as frutas cítricas. Elas são riquíssimas em vitamina C, que é uma vitamina que está bastante relacionada com a produção dos glóbulos brancos, que são essas células, né, que fazem parte do nosso sistema de defesa, do sistema imunológico. Então a gente precisa que essa produção esteja ali 100% e a vitamina C vai participar dessa produção. E um grande exemplo das frutas cítricas, né, que a gente mais conhece, logicamente, é a laranja e o limão, são as mais faladas, mas aqui a gente tem também o kiwi, a acerola, a goiaba é riquíssima em vitamina C
e até mesmo o morango, você pode aí diversificar no seu dia a dia, consumir cada dia uma dessas frutas diferentes. O quarto alimento que eu trouxe para você é a castanha do Pará. Ela é rica em um mineral chamado selênio. É uma das melhores fontes que a gente tem desse mineral na natureza. E ele vai fazer parte do nosso sistema endógeno, ou seja, o sistema do próprio organismo de antioxidantes, que é muito importante, né? E que ele esteja funcionando também para o sistema imunológico estar cumprindo a sua função. O chá verde e o chá branco também entram nessa lista, principalmente pela sua quantidade de antioxidantes, que são as epigalocatequinas. Eles são muito concentrados nessa substância, né? E ela já foi comprovada que realmente ajuda a aumentar a nossa imunidade. O chá branco, ele tem uma quantidade ainda maior de epigalocatequina do que o chá verde, mas os dois são ótimas pedidas para você colocar na sua rotina. A cúrcuma não poderia faltar nessa nossa lista de alimentos para imunidade. Ela tem uma característica, né, de ser anti-inflamatória e também antioxidante. Então ela acaba sendo super importante. Você também pode consumir ela tanto na forma in natura, né, que você vai encontrar a raiz, como na forma em pó. As duas formas são super legais. Aqui no nosso canal a gente tem um vídeo falando só sobre a cúrcuma e eu te dou várias dicas de como utilizar ela na sua rotina. Não deixe de conferir. A semente de abóbora entra na nossa lista pela sua propriedade em ser rica em zinco, que também é um mineral bem importante lá na síntese dessas células que compõem o nosso sistema imunológico, que são as células brancas, né, que a gente comentou aqui antes. Então ele acaba sendo uma ótima opção, né, para você colocar na sua rotina, para você ter o aporte de zinco necessário. A semente de abóbora é super legal de você consumir como um snack, é muito gostosa, você pode colocar tanto temperinhos salgados, quanto fazer ela mais adocicada com uma canela, por exemplo. A gente também tem um vídeo dedicado só para ela. Confira para você saber um pouquinho mais sobre a semente de abóbora. E claro, é muito comentado, né, que a nossa saúde também passa pelo nosso intestino, a quantidade de bactérias que a gente tem morando lá dentro dele, né, que contribuem com a nossa saúde. Então é muito importante que a gente mantenha uma boa saúde intestinal, tenha uma microbiota, né, adequada para que a gente tenha um ótimo sistema de defesa também. E para isso eu trouxe para vocês o kefir e também o iogurte. Eles são ótimos alimentos probióticos que vão, né, ajudar a povoar o nosso intestino com ainda mais bactérias boas. O kefir é a melhor das opções que a gente tem. Ele vai ter uma concentração muito grande realmente de bactérias, mas se você não tem acesso ao kefir, você pode utilizar também o iogurte, dando sempre preferência àquele iogurte natural, que não tem adição de açúcar, adição de corantes e outros aromatizantes também. O penúltimo alimento que eu separei hoje é o espinafre. Ele é riquíssimo em ácido fólico e também em vitamina C, que são dois nutrientes super importantes ali na síntese dessas células de defesa e para melhorar o nosso sistema imunológico como um todo. Mas é muito importante você saber que para ele ter todos esses benefícios, você conseguir absorver todos esses nutrientes, que você passe por um leve processo de cocção. Então, nem que seja dar uma refogadinha ali na frigideira, né? Colocar junto com um omelete, por exemplo, assim você consegue absorver todos os nutrientes que o espinafre tem dentro dele. O último alimento que eu separei para você, eu tenho certeza que você vai amar, que é o chocolate amargo. O cacau, ele é riquíssimo em antioxidantes. Dentro do chocolate, a gente tem essa alta concentração de cacau, né? Principalmente no chocolate amargo. Então, você vai ter uma quantidade super grande de antioxidantes também. E é por isso que quanto mais alto o percentual de cacau, melhor vai ser para sua saúde. Claro que quando a gente está mudando o nosso paladar, a gente começa ali com chocolate meio amargo, né, 40%, e vai subindo gradativamente para você ir se acostumando e adaptando o seu paladar. Tente evitar aquelas opções que são ricas em açúcares ou que tenham muita gordura, porque aí a gente acaba perdendo um pouquinho esse benefício. O ideal mesmo é que seja um chocolate com esse alto percentual de cacau e que não tenha açúcar na composição. E como eu falei ali no começo, mas é muito importante relembrar, todos esses alimentos devem ser incluídos num contexto de uma alimentação saudável e de uma alimentação equilibrada para você ter todos esses benefícios e realmente eles contribuírem com a sua imunidade. Coloque ele aos pouquinhos na sua rotina, tenho certeza que vão te ajudar bastante. Agora eu quero saber um pouquinho de você, deixa aqui nos comentários qual desses alimentos você já consome, você tem uma receitinha diferente? Comenta aqui que eu vou adorar ler o teu comentário.
E também não esquece de curtir esse vídeo se eu te ajudei de alguma forma. Eu espero você nos próximos vídeos. Um beijo, tchau, tchau!